Fala rapaziada, aqui é o Bruno Cogumelo em mais um vídeo. Hoje aqui, top 5 especial desse videogame que fez parte da minha vida, eu tenho até hoje, vou colocar uma foto aí na tela. E ele fez aniversário no dia 9 de setembro, que foi o PlayStation. A marca fez 20 anos e por que não fazer um top 5? Eu tava demorando para fazer esse top 5, mas hoje vai, meio atrasado, mas vai. O top 5 hoje é melhores jogos do PlayStation 1. Segura aí que hoje a lista tá muito boa. Quinto lugar, vem um jogo de corrida muito legal. Um jogo assim que pra mim é um dos melhores do PlayStation 1. Eu joguei demais, foi o primeiro jogo que eu praticamente joguei do Play 1. Que é o Ridge Racer Type 4, ou famoso R4. E tinha gráfico assim, meu, era um jogo na época que ele veio pra bater de frente com o Gran Turismo. Não conseguiu, né? Mas, cara, o jogo é espetacular, totalmente arcade. Você podia fazer o drift pra fazer curva, você nem usava o freio. As telas eram imensas. Cara, o jogo é muito bom. Tem um gráfico que eu nunca vi antes. Os caras da Namco trabalharam direitinho nesse jogo. Por isso que ele tá aqui em quinto lugar. Quarto lugar... poderia estar lá em primeiro, mas essa lista aqui foi muito difícil de fazer. Que pra mim é um dos melhores jogos da série Street Fighter. Tem o modo World Tour, tem o Dramatic Mode, tem o Final Boss. Eu nunca vi um modo onde o Bison estaria tão difícil de ganhar. É incrível. O Street Fighter Alpha 3. O jogo pra mim é um dos jogos assim mais completos que tem do Street Fighter. É como eu sempre brinco com o pessoal. Pode lançar Street Fighter 5, 10, 15, 500... Pra mim o Alpha 3 é o melhor da série. Tem aqueles gráficos 2D que todo mundo já conhece. A trilha sonora, ela tá boa. Os golpes, eles estão mais precisos. Os personagens também têm uma variedade incrível. Que eu nunca vi uma variedade tão imensa como é no Street Fighter Alpha 3. Por isso que ele está aqui em quarto lugar. Terceiro lugar, pra mim, o melhor jogo de corrida do PlayStation 1. Que é o Gran Turismo 2. Eu poderia colocar os dois Gran Turismos aqui, mas para mim o 2 é o melhor jogo de corrida do PlayStation 1. É um jogo que eles tentaram colocar o máximo de física, o máximo de simulação e conseguiram. Com um gráfico que praticamente ele espreme toda a capacidade do PlayStation 1. E a variedade de carros, de pistas também. Foi incrível jogar pela primeira vez em Laguna Seca, com os gráficos do Gran Turismo, a jogabilidade do Gran Turismo, a pista tá perfeita. Fora as outras pistas também, que o jogo tá maravilhoso, muito bom. Eu sou fã da série Gran Turismo, pra mim esse Gran Turismo é um dos melhores da série. Segundo lugar, poderia estar em primeiro também, mas olha essa lista aqui foi difícil, já vou falar logo. Mega Man X4, ele empatado com Mega Man X2 na minha opinião, o melhor da série X. O X4, por que que ele é melhor? Primeiro que você joga inteiramente com o Zero, o modo história com o Zero, cara. No Mega Man X3 você jogava só umas partes com o Zero, e você era muito limitado a jogar com ele. Aqui não, a Capcom decidiu fazer, ó, vamos fazer uma linha da história no Zero. O X também tá muito legal de jogar com ele. Esse gráfico aí do 2.5D tá muito bom. Eu acho que uma remasterização, ou pelo menos do Mega Man X2, ou até um Mega Man novo com esse gráfico em HD ficaria espetacular. Ficaria espetacular. Eu não sei porque a Capcom ainda insiste em fazer jogos novos do Mega Man com aquele gráfico 8-bits. Eu não entendo, não consigo entender. O Mega Man 9 e 10 saiu com aqueles gráficos. A Capcom tinha que investir nesse gráfico, gráfico em HD. Vocês viram o Super Street Fighter 2 X Remix? Ele tá com gráficos em desenho animado em HD, tá muito lindo. A Capcom tem que investir nisso. Mas eu não sei o que se passa na cabeça deles. Mas o Mega Man X4 é um jogão. Fora também que o jogo adicionou aquelas cenas em anime, as cutscenes em anime, que deixou o jogo muito rico. É o melhor da série X na parte do PlayStation, na minha opinião. Antes de falar do primeiro lugar, eu quero convidar todos vocês para curtirem a fanpage do Cogumelo, facebook.com/cogumelomarrom. A maioria das notícias,
desabafos, promoções, curiosidades sobre games, eu vou postar lá no meu Facebook. Então vamos curtir a fanpage facebook.com/cogumelomarrom. Primeiro lugar, aquele jogo que realmente eu acho que é o melhor, indispensável, insuperável, o melhor, o mais foda do PlayStation 1 é o Resident Evil 2. Agora, por quê? Olha, essa época era boa da Capcom. Resident Evil 2, pra mim, foi o primeiro Resident Evil que eu joguei na minha vida. O primeiro Resident Evil que eu finalizei. O primeiro Resident Evil que eu fiz ranking A. Eu nunca fiz o ranking S. Entendedores entenderão. Foi, assim, um jogo que tem envolvimento com o personagem. Tem uma história muito rica. Ou você jogava com o Leon ou com a Claire, você trocava o disco. Foi um jogo assim que eu passei um cagaço muito grande. É um jogo, não tem mais o que dizer. Resident Evil 2 pra mim é o melhor jogo do PlayStation 1. Em gráfico, em animação, jogabilidade, em desafio, em suspense. Esse sim é um survival horror. Esse sim é realmente um survival horror. O jogo é maravilhoso. Simplesmente maravilhoso. Fora que você tinha lá o modo survivor. Tinha um modo com o rank que você tinha que voltar a metade do jogo. A história, o desenrolar da história. A busca da Claire pelo irmão. O Leon, ele, o primeiro dia de trabalho, o cara já pega essa bucha. E, cara, o jogo é... Não tenho o que falar. Pra mim, eu tenho um carinho muito grande por esse jogo. É um jogo completo, um jogo rico em detalhes. Desafio, não tenho mais o que falar. Todo mundo, algumas pessoas preferem o Resident Evil 3, mas o 3 eu já acho meio manjado. O que diferenciou o 3 e o 2 é o Nemesis, mas o 2 pra mim é melhor porque ele é mais sombrio, ele tem um suspense maior, ele tem um desafio maior. Por isso que eu falo que o 3 é meio manjado, mas o Resident Evil 2 pra mim é o melhor jogo de PlayStation 1. Nesses 20 anos, pra mim, a Capcom, nessa época, arrebentava. E o Resident Evil 2 é o que é até hoje e vai ganhar uma remasterização em HD. E eu vou jogar, se Deus quiser. Eu vou jogar e vou dar um jeito de jogar e vou finalizar de novo e vou curtir o jogo. Bom, e pra você que achou que ia ter o Final Fantasy VII aí, pode dar um dislike logo que não tem problema. Vou mandar uns salves aqui pra galera. Um salve aqui para o Alexandre Mu, o Spaw Game Station, a Bruna Gamer, a Gargamel Verde, o Retro Game World, o Advance Gamer BR, o Oscar Gouveia lá da Broadband TV, o Alemão Gamer, Thiago Lidel, o canal Snestalgia, o Arc Videos e o nosso querido Everton Ribeiro. Não reclama de nós, hein? E se você gostou do vídeo, vamos lá fazer o combo da alegria. Combo da alegria assim, ó. Você vai dar um gostei, você vai compartilhar esse vídeo. E se você não for inscrito no canal, inscreva-se agora. E é isso aí, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado.